Marcelino mostrará que é duro na queda em Amor Perfeito. O menino será obrigado a se mudar para a mansão de Gilda e dará trabalho. Ele não vai obedecê-la, fará greve de fome e até debochará da Megera. Fica ligado aqui que o Notícias da TV te dá os detalhes de tudo o que vai acontecer. Marcelino vai bolar planos infalíveis com seus amigos para tornar a vida de Gilda um verdadeiro inferno. Em uma das ocasiões, a Megera surtará e terá vontade de desistir dele e até de se casar com Orlando. Com apenas 8 anos, Marcelino será capaz de bater de frente com a vilã sanguinária, que já matou 2 pessoas. A partir do próximo dia 20 de julho, a golpista virará o jogo no caso da adoção do órfão. Dessa vez, não haverá audiência, e ambas as partes vão receber a decisão do juiz com o documento sendo entregue por um oficial de justiça. Frei Severo vai ficar arrasado ao ler a papelada e informará a decisão ao resto da Irmandade. No hotel, Gilda fará festa e gritará para todos ouvirem que ela ganhou a disputa pela tutela de Marcelino. Enquanto isso, Júlio vai ter de explicar por que não poderá entrar com recurso. A essa altura da trama, Maria terá terminado seu romance com Orlando porque descobrirá que ele é filho de Virgílio Lopes. Mesmo assim, os dois vão se unir para preparar o menino para a mudança drástica em sua vida. A notícia da adoção vai se espalhar pela cidade antes mesmo de Marcelino saber que vai ter de morar com a vilã. Ele chegará da escola e ficará intrigado ao ver Marei e Orlando tensos, com cara de choro, ao lado dos padres. Será complicado explicar para o garoto que o juiz mudou de ideia. Vai sobrar até para Jesus, porque Marcelino achará que o Espírito Divino o abandonou. O garoto e seus amigos vão criar planos infalíveis para Ambrushan desistir de ser mãe do menino. Ele, porém, não ficará completamente sozinho e ganhará uma mãezona na casa de Gilda. Neiva vai prometer a Marei que cuidará do pequeno, e logo conquistará o coração dele. Quer saber mais detalhes de Amor Perfeito? Então acesse o Notícias da TV. Lá você fica por dentro de todos os capítulos da novela das 6 da Globo. Até o próximo vídeo!